O primeiro trecho da pavimentação da BR-163 no Pará foi concluído é entre as cidades de Moraes de Almeida e Miritituba. Segundo o ministro da Infraestrutura, Tarcísio Gomes de Freitas, a pavimentação dos demais trechos de estrada de chão deve ser concluída até o fim deste ano. A BR-163 é considerada o segundo principal corredor logístico do Brasil. São 51 quilômetros de estrada de chão até o porto de Miritituba. A pavimentação deste primeiro trecho foi feita pelo Departamento Nacional de Infraestrutura de Transportes, o DENIT, em parceria com o Exército Brasileiro. Além do asfaltamento, foi feita a sinalização provisória da rodovia. A pavimentação da BR vai melhorar o escoamento da produção de grãos do Centro-Oeste do país. A gente está redirecionando a logística do Brasil para o norte, porque nós vamos ter menores distâncias para os mercados consumidores da Ásia e Europa. Isso vai fazer com que a gente seja mais competitivo, vai diminuir o custo do produtor e é mais dinheiro que sobra para novos investimentos, são mais empregos que serão gerados, ou seja, a gente insere, melhora a infraestrutura do Brasil, insere o Brasil de novo como um grande player mundial, principalmente no agronegócio.